Pé a ponta girando. Ah, mas isso aí nós já sabe, pô. Não, mas fala não. Essa aí nós já sabe. Então já é velha, é. Fala, Pio. Vou lá ver. Pulou, hein, Pepão, pulou Fields. Pulou Fields, Flamengo pulou Fields. Pepão pulou Fields, hein. Eu falei, olha lá, trailer, vai cair trailer. Ai, tu sabe muito, pá, de nada. O cara jogou em Mabel 10 anos, né? Se eu não soubesse que ia cair ali. Errou, tá trocando. Caralho! Foi trailer, tranquilão. Ninguém quebrou, não, filho. Ah, 6K tá com eles, é 6K. Porra, então vai. Um só, Brasil é cima, Brasil é cima. 6K. É na pedra. Aí, se fosse a nós em primeiro, que ia cair de time lá em Ilha. O que ia cair de time? Mano, vai deixar os caras jogar tranquilão. Não, já foi, se passa, só duas grandes não, tem chance. Tem que fazer não, agora só duas grandes tem chance, vai eu acho. O quê? Baixar um hack, mata uns 48. E a rota ainda foi ruim pra quebrar ainda, já foi horrível. A rota favoreceu o Flamengo. A JF descendo pro Flamengo. Com todo respeito. Ei, não tem arma ali, velho. Eles pegaram a arma não, mas cadê? Não, pegou a arma na guarita já, e o Silva. Pô, mas aí vai ser os caras que. Ele tá morrendo, o JF tá morrendo, cara. Não tem o que fazer, os caras tem uma arma só. Deixaram os caras chegar em mapa, na rota atrasada, os caras vão jogar atrasado. Só que o fluxo. Se o fluxo não limpar o mapa do lado. Papo reto. Ó, quem vai ruxar nele vai ser Six Carmelo, esse pau. Ah, com certeza. Vai ruxar, ó. Vai mesmo. Mas lá no. Tipo assim, o Mundial tem isso, tá ligado? No Mundial, né? Aqui acabou. Vamos ruxar no Flamengo. Mas olha o Flamengo, tá super preocupado, né? Mabel toda deles, cê é louco. Mas ó, a Team Solid pode querer rotar pro Flamengo, viu? Olha onde o Flux foi se meter, Leviathan. Ah, tentava mais kill, né? Mas irmão, se ele quiser... Aqui ó, tá em jogo. Quarto título de LDA pra Luz, primeira LDA do Flux e primeira LDA do Flamengo. O Ghost tem quantas? Duas já, pô. Não, o Ghost tem três. Tem três LDA? Três, se eu não me engano. Chat, pode me corrigir aí. Esse cara não, a gente ganhou tudo, né, quantas mano? Quantas Ligas das Américas o Ghost tem? O cara tem 500 mil títulos. Fala aí. MVP, ele tem mais que o Lúcio, eu tava vendo no Linkpedia. Fernando Alonso, grande bicampeão mundial. O Ghost tem 5 LDA, os caras tá falando aqui. Que? É verdade. Que porra é essa? Ó, os caras vão 4. Tem uma três. Por ano, tem uma por ano. Tem dois? Se ele tem 4, ele ganhou. Ó, Ghost tem 3, Mito 3, não, errou 2. Não, mas teve ano que teve umas 3, 2, eu acho. Ah, ó, eles estão falando aqui, 2 LDA, 1 La Copa. Ah, então La Copa é La Copa. Foi um pouco mais à frente. Lambert pegando fogo. Ah, é verdade, ó. Meu falaram aqui, Ghost tem duas na Luz e uma na PEN. É, duas na Luz e uma na PEN. Ele é tricampeão. Essa aqui é da merecida de tudo. Bora, tropa, deixa o like. Ó, o Flux tá matando, filho. Tá vendo? 4 kills já. 5 kills. Mano, o Flamengo vai morrer já. Já tirou 10 pontos, Flux. Eu tenho certeza que eles vão morrer já. Flamengo? Vai ficar cinema, tá ligado? Mas se morrer, perde, pô. É, eu sei. A Isa falou que está desesperada. A Raja mandou chamar o Tunani, ela quase bateu na Raja agora. Conseguiram trazer dois top 2, só que variaram a partir da quarta queda. Ele tem 3. Olha isso aqui, pouco título. Não funcionou tão bem e acaba caindo primeira colocação. É só ligado. Amarelo, homem. Isso é uma é porque corte, só tem título, né, Luiz? Essa corte, que é essa daqui? Fora os top, olha os top 2. Olha os MVP dos caras. Nunca usei. Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19. Pô, a Strong tá matando e o Alidê tá matando. Ele pode pegar de graça. O Lúcio tá quase nele. É, mas tava assim. Isso tem quantos? 4 que eu atrás tava. 24. Ei, o Alidê sim pode pegar no VP, hein? É, tomara, vai ser maneiro, né? Que é da tensa, que é mano, da tensa. Mano, aí é só um. Áurea. Falei. Eita! A JF aí, ó. A JF aí, ó. Mas, mano, o Flamengo tá muito confortável, viado. Olha o que os caras tá fazendo, cara, os caras vão abrir o barracão, mano. Eu falei. Isso aí vai zedar o caldo aí, mano. Já não era uma boa ideia na antiga. Mano, a Ioana, a última queda do Mundial, se eles esperam, abre o barracão, Cauã. É foda, eu falei na transmissão. Depois? Eu falei pra Ioana que eles mereceram ganhar da primeira, quinta e na sexta, eles mereceram nem estar ali.
Fluminense. Manda a luz no meio da sexta. Na sexta, cara, olha o cara medo. Olha o fluxo. Strong fluxo. É simples assim. Morreu. E a JF. Mano, a Tim só vai pegar as costas da JF ou vai pela ponte? Ainda, não, agora. Tá na. Tá vendo? O Flamengo tá na marcação, tá? Azedou muito pra Tim Solid. O Fênix já se fudeu ali. Caiu? Caiu, levantaram. Solid. O Flamengo vai guivar essa troca, velho. Tá muito cedo. Duvido, eles vão trocar, filho. Eu guivaria, eu sou perdão. Mano, a Strong fazendo a troca pro fluxo, ó. Nós? Nós, tá. Ah, pegou o lance, o mito. Aí ele não tá feliz, não. Ó, caiu o Mendes. Meu amigo. Já era, viado. Mito tá um tiro contra o Mendes. Acabou, só tem essa bala, porra. Ele tacou tudo no chão, mano. Como terror. Não foi gelo, os cara. Tapa no outro. É, aqui dá fluxo aqui ainda. Já mano, foi. A fluxo tá com muita kill já, hein. O mito vai tacar a bomba na cara deles aí ainda. Caralho, o fluxo é pica, né, viado? Terror que não pode cair. O terror cair foi isso. Eles são chato, viado. Tá sem gelo os caras da Strong. Tá na briga, viado. Olha o Bagno, deixou o JV. Levanta o gelinho. Vai salvar. Caralho, é isso, mano. Muita coragem, sem vida, velho. Toma, triple kill do terror agora. Vai tomar costa, terror. Aí eu que fiquei agora na Sniper tá puxando. Vara o carro, vara o carro. Na roda não dá não, na roda. Isso. É isso, mano. Que loucura é essa, viado? Ei, o cara não sabe que esse carro vara, não? Na roda não vara não. Não vara não, na roda não. Olha aquilo ali, TS e a JR. Meu Deus, a nós descendo. Ei, o Flux essa tirou... Essa jogada do terror aí. O Flux tirou 20 pontos já, tá? 20 pontos. Mano, dá Flux pra ganhar. Se o Flux matar a nós e a Strong aí... É GG Flux, tá? Mano, o Flux é campeão na última queda. É bizarro. Vai ser... Tô tremendo, hein? Tô tremendo. Dois finais de semana seguidos. Vai depender da nós aí. Eu tô tremendo. Flux, hein? Tô tremendo. Se ele ganhar de novo assim, vai ser foda. A Isa Ponte, nem fala. Caralho! Pelo amor do JV, viado. Mano, o que que é nós e fez, doido? Chupetada da morte pro título. 3x3, 3x3. Ih, Bac tá de Bart. Caralho, pode tirar o título do Flux. Tá 3x3, tá abertinho. 3x3. Eita, o coração tá acelerado. Meu Deus, aí ele apareceu. Caralho, tá arrombado. Caralho, que isso, viado? Ixi, Maria. E aí, quem brilha? Meu Deus do céu. Meu Deus. Dois pra dois. Olha o silêncio. Dopador. Olha o silêncio na área. Ah, tô tremendo, hein, Pedro. Tô tremendo, hein, Pedro. Já era, morreu. Caralho. Comer o cu, viado. Comer o cu, Jota. Caralho, vai despencar, viado. Vai despencar. Ei, se a mão... Os caras sabem o que é. Vai salvar nós, a nós vai salvar, vai pra cima, porra! Foi pra cima, pegaram no aberto. Já era. Gelo na cara. Agora já salva, era. Agora um salva, o outro mata, filho. Não sai daí mais não. Já era. Meu Deus do céu! Puta que pariu! Vai correr, viado! Não faz, não sai daí não, não sai daí ele não. Ele não sai, viado! Se ele deitar os dois, ele é o God. Mas salvou já, filho. Já era, só esperar. Vai cair no pé dele, viado. Tira o título do fluxo. Já separaram o pincel agora, a primeira já foi conectada. Caralho! Acabou! Olha o Tuzinho bandeirando, mano. Que desgraçado. Caralho. Ele rindo, mano. Caralho. É, Flamengo 2. Flamengo 2. Flamengo. Que
Que isso, galera? Calma! Calma, torcida! Torcida, calma! Viado! O Tuzinho bandeirando e rindo, olhando pro PC! Ô, oh, gente! Ô, oh, eu! Pajoca, gente! Eu sou muito fã da Lodge! Caralho! Eloise e o Flamengo! Ei! E foi no sincero, tá? Foi no sincero, filho! Foi sincero! Foi sincero! Ele aí, é chupetada da morte, você quer dar merda. Mano, mas eu porque é o fantasma da morte ali. Do maluco, de maluco. Viado, o fantasma é sinistro, fala aí, Pelo. Isso é absoluto cinema. Não, e sabe o que vai ser? Vai ser a nós cagando. Ainda vai ser ruim da nós aí, ó. Pode ter visão. Sabe o que acontece? Papo. O ruim de você ter uma formação com dois suportes é que o fluxo deitou dois e não agressivou. Exato. Porque não tem um estilo. Não, mas o JV jogou solo. Olá! Eu tava vendo o JV se fudendo. Meu Deus. Eita! Eliminado agora, terceira eliminação do Flamengo chega. Amoroso tá chorando, né? Chora. Mano, a cara da Raja foi a melhor cara da Raja. A vida é dura às vezes, papo reto. É o que eu quero. A vida é dura às vezes, não tem jeito. Pra você ver como é que muda. Um final de semana de sorriso mundial. É, pô. Ó, JF, como é que é? Deu três buias seguido. Isso é o Free Fire, JF. Isso é o Free Fire, morreu. Está entre Flamengo e Luiz Dólar. Mas a Dólar tá parado. O carregador? 5 kills. O Flamengo está a um passo de ser campeão da América. Ainda tem a Los Vivas. Ainda tem a Los Vivas. A Dallas estava atrás. 16, 17. Caralho, fodeu. Não, mas agora é 27. É, agora é 27. Caralho, o gosto vai bater no peito assim. Vai perguntar, cadê o amoroso? ATG! Segura. É, Elton, vai lá pra baixo gravar a reação. Vai, cadê? Vai lá. Muda o celular. Não, só grava mesmo. Pra gente ver. Vamos lá, pesado. Produção, oh, muta eu aí. Muta o Elton e o Peu, por favor. Muta o Elton e o Peu. Isso aí é pra nós, hein? Né não? Puxa, safe. Mano, olha essa luz. O Flamengo morreu um. Flamengo morreu um pra alguém aí, ó. Mas é 27 pontos de vantagem. Quero dar uma amizade. Mas a luz da Bui fudeu. Produção, muta o Elton e muta o AVG. Não, VG não. O Elton e o Peu. Muta o Elton e o Peu, produção. E a Luz Grande tá matando. Necessário para poder buscar o título, mas realmente complicada fica a situação do fluxo caindo muito cedo na última queda. Olha, eu acho que ele nem pode. Fala vocês, eles devem ter chupeta, tá no chupetou com medo. Quem? O Flamengo. Flamengo? Aquela troca ali, eu acho que não foi culpa do JV, ele derrubou dois. Tá maluco, ele destruiu, ele derrubou dois. Ele derrubou dois, mano. Faltou alguém, e o Mendes derrubou um, faltou os outros dois. Dos deslizes pode custar o título nessa fase final, nesse endgame de fato. O Flamengo vai tentando fidelizar um posicionamento forte. Tipo, talvez se feche na casinha branca. Um pouco mais abaixo temos uma Noise com 6 abates da porta. É, meu mano, que loucura. Contra dólar. A Noise pode matar a Noise, a Noise tá aí. Aqui, né? Seja no emulador, seja no mobile. Mano, a Noise jogou com medo essa queda. Ih, o Tuzi tá de lança ainda. Tuzi tá de lança nessa casa aí. A Noise jogou com medo essa queda. Pode voltar a calda de situação. Esquece, vai dar mergão. Viado, podia ser qualquer time matando, mas com a Noise. Vira, mano, é cinema. Não, Luiz deu mole. Fudeu. Tá louco, morrer acaba. Caralho, será nós e Carrasca? Flamengo caindo, hein? O Flamengo vai morrer, moleque. Caralho, viado, a louça viva ainda. Caralho, fudeu. E agora? 27. Ah, a Luz tá com zero kill. A Luz tá com zero kill, Flamengo campeão. Morreu. Flamengo campeão. Caralho! A Luz deu um tiro no Flamengo. Meu Deus, a cara, olha a Luz. É campeão da América! Já comemorou? O Flamengo é campeão da América. Isso é coisa da Luz. Geral olhando. O Flamengo não sabe. Flamengo não sabe, não.
Eles não sabem. Quem não sabe? O Flamengo. Toma o Tete quase entrou lá. Tete quase entrou lá dentro que eu deixei pra jogar com os moleques, pô. O Flamengo é campeão da América. Caralho, fantasma. E aí? Ghost. O que é que fala do fantasma? The King of History. Ghost, Ghost. Ghost, Ghost. Pode flodar aí, não tem outro. O Nuno Bruzeiro vai tomar de hate agora porque ele virou Ghost. Imagina os torcedores do Fluxo vendo o Ghost indo pro Flamengo e ser campeão do Fluxo. Mano, isso aí é uma coisa de, na época de Cristiano Ronaldo e Messi, o Barcelona emprestar o Messi pro Real Madrid. Papo é. Fala, rapaziada! Porra! Os dois times na disputa do caralho, pô! Não existe, não existe! O Fluxo reforçou o Flamengo na reta final do ano! E para me hatear! Enquanto esse Gasparzinho desgraçado estiver jogando, só tem que respeitar bem, velho! O homem é muito diferenciado! E a nós nada muda, né? Na última queda, morreu! Ei! Ei, ATS! Rapá! Ei, ATS! Tá sim! 40 pontos! Ai não! Fizeram 17 no Flamengo! Fez 17 pontos! Fez 17! Tem que fazer 58 pra ganhar! Quais as mudanças que aqui tem que fazer 58! Mas tá Mac, top 2 pros moleque, pô! Top 2, mano! Tá Mac! Viado! ATS foi vice-campeão da América Mobile, mano. Tá louco, é tá Mac. Representou o Mobile. Caralho, mano. Fica imaginando os meninos, hein? Chegou tão perto. Deve tá feliz, hein? Rapaziada, bate palma pra ATS aí, rapaziada. Loucura que esses caras fizeram. No detalhe, pode ser agora. Pode acabar aqui agora. Guaxa, rebola. Flamengo campeão. Ghost é o Ghost, tá boa a edição. Aí, meu irmão, parabéns. E aí? Cabo, senta aí, fantasma. Eita. Mano, sou fã todo sozinho. Parabéns, irmão. Mais uma vai conta. Vai sentar sozinho aí. Parabéns, aí, né? Parabéns, irmão. Mais um, hein? E aí, monstro? Senta aí, Elton. Tá aqui do seu lado? Posso sentar do seu lado? Cadê? Feliz? Vai. Demais. Pode falar. Tá ligado. Como é que tá parabéns, sentindo? Mano, campeão, na volta. Ah, pô, deixa então, ele sentar aí, deixa o Pepão sentar aí. Boa, na hora, tá chefe. Tá sendo campeão, nós já tá acostumado. Aí, olha ele. Chegou ele. Pepe, oh, deixa o PH sentar aí, lá, parabéns. Deixa o PH sentar, pra cá, senta por aí. Aqui, PH, chega aqui. Pra cá, PH. Vai lá, PH. Cadê o Gil? Gil tá lá embaixo, acho. Gil ficou lá embaixo. Cadê o TT? O Gil tá reservando o camarote. Eu queria deixar aqui algo registrado. Quem tava na minha primeira live de hoje com 2.000 pessoas, eu fui no homem e falei, qual a sua expectativa pra hoje? Aí ele falou assim, vamos ser campeão. Ele, não, vou zicar não, mas a gente vai ganhar. E o homem ganhou. Quem tava na live viu. Ah, sabe como é, né? E aqui, eu vou fazer minha pergunta logo, que depois o Jota vai falar. A torcida, a galera que tava aqui no nosso chat, no primeiro buio de vocês, viu aquela troca, o Amoroso vem te farpando. Desde de antes de chegar aqui, postou print que tava entrando na sua mente. Eu queria deixar agora pra você esse momento de fala. Você que é multicampeão, hoje sem dúvida, o cara mais vencedor do nosso cenário atualmente. Não tem mais que provar nada pra ninguém. Existia aquela dúvida, se você... tinha aquela parada, ah, mito ganha sem gosto, pá, eles ganharam. E hoje você ganhou sem eles. Qual que é o gosto do título de hoje pra você? Ah, eu tô muito feliz, eu não acho que eu não tenho que provar nada pra ninguém, eu só tenho bota que provar ali pro meu time que eu sou bom. Joga aí. É isso, olha aí. Caraca! Fala pro chão lá, galera. É, eu acho que eu não tenho que provar nada pra ninguém. Eu só tinha que provar pro meu time mesmo que eu não merecia ganhar. Nós mereceu. Mais perto. Pô, senta pra cá, senta pra cá. Mais perto do microfone. E você achou que o novo meta interferiu algo pra você ou você se adaptou rápido? Acredito que a LP é um cara experiente. Trouxe uma nova formação, botou o PHzinho ali com a Cass, que também ajudou bastante no título de vocês hoje. É, gostei muito. Gil! Nem tenho o que falar do cara. Amassou, quebrou. Hoje tava focado, sério, sem risadinha pra ninguém. E tipo assim, você tá chegando nessa nova família. Você já esperava que fosse assim, essa explosão, acabando com tudo? Ah, então, eu já esperava, porque eles são muito bons, até porque eu escolhi vir pra cá por causa deles. E, mano, não tenho o que falar do PHzinho, não tenho que falar do Gil e não tenho que falar do Pepão. Eu já sabia que ele era os melhores. Na primeira partida, nós já sabia que ia ganhar, pela energia que nós estava. Aí só foi o mérito deles mesmo. E pronto. Aí, então. Pepão!
Tu, eu percebi uma coisa em tu, nesse último campeonato, que pouca gente percebeu, mas eu venho notando você um cara muito mais maduro. Até no seu jeito de falar, da última vez que a gente se encontrou e tudo mais, eu vejo que você tá um cara muito mais focado nos objetivos. Falando bonito. Falando bonito. Tá treinando escondido, né? Mas enfim, eu queria saber como é que tu tá assistindo, porque cada ano que passa, cada tempo que passa, você não... Daqui a pouco tá igual os caras, não precisa ficar se provando nada, é só descobrir quem vai ser o melhor no ano, porque a guerra em si do ano no emulador é quem ganha mais, entendeu? E com o estilo de hoje, eles estão um passo à frente agora. E... Com certeza. Não, não conta. Não, não conta? Não conta. Já foi encerrado. Ah, quanto vocês fazem, quanto melhor, mais importante. É porque já é amanhã. Aí não tem tempo de voltar e tal. Mas eu queria saber como é que tu tá sentindo essa tua nova fase. Porque tá passando muito. Então, essa nova fase, você diz, né? É que, tipo, a gente tava, não veio com o Savitar, sem capitão. Sim. E daí o que eu pensei? Eu vou jogar normal e vou ajudar o Gosto. O Gosto tava puxando a cal, eu sempre ajudando. Que tomar as decisões. Precisava de tomar as decisões. Agora que a gente tava sem capitão, a gente precisava das quatro mentes pensando. Eu tava pensando muito no que fazer, rotação, decisão, endgame, o que a gente poderia fazer de melhor, o que poderia fazer de pior. Eu sempre chamando a atenção de jogar junto também. Aí, boa. Então, querendo ou não, quando tem um capitão, eu só jogo, só dou dado, só me mato. Esse foi um título. E uma outra coletivo. Pergunta aqui, um gancho. É você que sempre foi um cara desse estilo que você fala, pulo, me mato, pá. Qual que é a sensação agora de você ter um cara que tem característica parecida com a sua, que é o Gosto? Um cara que joga destemido, vai dentro. E o LP também foi muito inteligente de colocar o PHzinho de Cass atrás de vocês, porque querendo ou não, vocês estavam sempre, quando ficava miado, a vida já subia e vocês já estavam prontos para um próximo rush. Acho que o cara mais terra. Difícil de matar hoje era o PH. Não tava dando para matar o homem. Terra. Então, eu vejo que, tipo assim, o título de vocês hoje foi um misto de coisas que agregaram não só a chegada do Gosto, mas também a mente pensante do LP do lado de fora. Acredito também que o TTzito também é um cara que ajuda bastante na parte de mentalidade. E essa parada de você e o Gosto. Esse é o primeiro. O que esperar dos próximos campeonatos aí dessa dupla? Então, o Gosto tava tempo sem jogar, né? Mas o cara é absurdo. Esse tanto de título, esse tanto de MVP, jogar com esse cara no time, você fica tipo, nossa, eu tenho esse cara no meu time. Ele pega uma arma, ele sai rushando a sua mão com ele, ele sai matando todo mundo sem falar nada. O cara, sem jogar, é melhor que muita gente que joga todo dia. E o que tem pra esperar é... Absorve a energia, né? Absorve a energia, que ele, a aura dele que ele passa pro time. É muita confiança. Ó, então, o que pode esperar é mais títulos. E é isso. Amanhã já tem outro, né, homem? Amanhã já tem outro campeonato. Mas outra coisa que eu também queria exaltar é que a primeira vez que eu vejo o Flamengo, assim, jogando juntos. Tipo, como se deve jogar. Não de que não tenha jogado em outros campeonatos. Talvez ter o Savita presente, ele faz o time agrupar. Mas jogar sem um CPT, escutar que os caras tiveram que pensar todo mundo junto pra fazer acontecer, isso prova que tá todo mundo disponível pra só ganhar. E não eu quero só ganhar e ganhar o MVP. Por exemplo, eu tenho certeza que o Júnior tava nem esperando ganhar o MVP. Ele não vinha numa fase boa, ele sabe disso, tava num momento assim, abalado, oscilando, e chegou hoje com o psicológico totalmente renovado, foi campeão e foi MVP. A gente queria até fazer uma pergunta sobre isso. Gil, como que tava seu psicológico hoje pra esse campeonato na primeira queda? Mano, falar a verdade, eu nunca liguei muito pra MVP, sabe? Eu sempre dei mais importância pro título, pá. E eu sei que também nesses últimos tempos aí eu venho desfocado também no Free Fire, pô, não tava focado nos negócios, mas nesse presencial eu vim com outra cabeça, mano. Vim com, mano, com a cabeça de campeão, mano. É isso. E não tem jeito, mano. Mano, presencial, viado, você sabe que, pô, quem brilha, viado, na internet é diferente. Olha, o Jota destacou uma coisa, que ele foi no banheiro e ele, quando ele chegou aqui, a primeira coisa que ele disse é que nunca tinha visto você tão focado. Foi, fiquei com raiva. Tá vendo hoje, que você cheguei aqui esculhambando ele, o caralho, ele resenhou comigo. Tem risadinha. Otário, eu chamei de otário e tudo. Foi. É que eu vim com outra cabeça, mano. Não, brincando, chamei de otário. Sem resenha. Só quis vir pra ganhar o título, velho. Senão eu não aceitava sair daqui sem o título. Mas é. E hoje, trai? Ah, hoje não. Não? Domingo não, tá doido? Oxi! Ah, que amanhã tem outro, né? Então hoje tá liberado só até as 3 horas da manhã. Não, tá liberado. E a Lendinha? É isso, cara. Ainda bem que ele não tava com o microfone ainda. O homem entrou. Nova função. Novo boneco, que ele, o LP destacou aqui, que ele nem queria usar, mas usou. Eu falei 10 vezes. Eu falei, não tá dando pra matar ele hoje. Tá. Teve uma troca lá em Bermuda, eu acho que foi no Morro da Cabum, que você ficou com 50 de vida, pra lá, pra cá, pra lá.
bota gelo e volta e dá um tiro e volta e conseguiu salvar. Acho que alguém se reviveu na seringa. Foi ele, vocês deram o boi, 2x2. E aí eu falei, caralho, os caras tá muito focados. Eu sei que tu não gostou de jogar assim, tu gostou que tu ganhou, que se tivesse perdido, não, tipo, puto. Mas como é que tá se sentindo, jogando de personagem novo? Não, eu tô feliz, o time tá jogando... Eu tô feliz, o time tá jogando bem pra mim também, que ali agora, tipo, aquela troca lá, quando eu tava sem dash, eu fiquei só pensando assim, mano, você grapa pro Gil salvar, eu acho que o Pepe tava até sem seringa. O Gil teve que salvar, não lembro se ele usou seringa ou o Gil salvou. Só que não, eu só fiquei segurando pra... Ele usou seringa, usou seringa. Eu fiquei só segurando pra ele reviver ali. Eu ia tentar curar ele, só que eu vi os caras rushando, daí não deu pra curar. Eu fiquei só segurando, quando o cara rushou, assim, eu dei menos 100, parei mesmo. Daí eu só esperei o Gil fazer o jogo lá, salvou, daí o Pepo morreu, depois o Gil ficou 2x2. Daí eu só esperei, eu só fiquei parado na pedra assim, o Gil 150, taquei bomba, fiquei parado. Daí quando o Gil... E ainda tava jogando de lança, sem ser granadeiro. Tá ligado, tem mas que... Mas é e a carapina tava no olho hoje, não, mano. O jeito que você jogou é como os mobiles jogam. Eles não ligam pra função, eles só ligam em executar a função. Tá vendo quando traz isso pro emulador funciona? Quando você não liga pra nada no seu título, né? Não, e mas nada parabéns. Melhor do que falar com ele. Agora chega pra cá, Lipe, vem cá do meu lado aqui, homem. Fala com o homem, tricampeão da América. Ó, ele... Tem. Ó, você, Lipe, eu queria destacar uma coisa, gente. Olha só como que são as coisas. Em um mês atrás, a gente tava numa live, que a gente entrou no Space. E a galera tava esculhambando ele. Mas entrou, defendemos ele, tava com ele. E tipo assim, hoje ele tá dando a volta por cima e tá voltando aqui no Fora da Safe, novamente, e com esse título, que acho que é a primeira Liga das Américas do Flamengo? É. E trazendo um título inédito pro Flamengo. LP, qual é o seu sentimento e qual é o recado que você tem que dar pra torcida e também pra você falar de uma vez só dessa nova formação e do que você fez nessa aplicação, sem dar muito spoiler pra galera. Mas o que você pensou pra essa final? É só agradecer mesmo, tipo, a confiança dos moleques tava, campeão. Tipo, surreal. Desde a primeira queda eu falei, viado, nós vai ganhar. A mentalidade tava de campeão, tá ligado? E sobre defender o time, falar sobre o time, é o que eu sempre falo, o time é muito bom. É só retomar essa confiança, é só voltar na ativa mesmo. Os moleques amassa, o Ghost desacreditado, parado. Fui lá, conversei com ele, falei, viado, vem, vai ser um negócio bom. Eu vou conversar lá com o pessoal do Flux, vou resolver, vou trazer você. Graças a Deus, deu certo essa transferência. A gente conseguiu alinhar, tanto com o Flux também. Agradecer o pessoal também. Os caras falaram, vamos negociar. Negociamos certinho, sem nada pelas costas, nada. Tudo feito tudo na transparência, né? Tá ligado? Então, valeu. E o Ghost, tipo, voltando Prime agora. Pepão, surreal também. Tipo, cara, sem palavras, tá ligado? O Gil, é o que eu sempre falo pra ele, viado, você é muito bom, viado, eu confio muito em você, esquece que o povo tá falando, esquece hate, vamos focar, vamos ganhar. PHzinho, veio aqui também, falei, viado, nós vai ganhar aí pra do Savitar, independente do presencial, vem com a mentalidade de campeão. E sobre a torcida, só agradecer, tá ligado? Tipo, quando a gente perde, eu tô lá pra falar, pra bater, pra falar pros caras, pra dar nosso ponto de vista, porque eu sei como é que é o sentimento da torcida, tá ligado? A gente sabe que os caras amam isso aqui, viado. E agora eu tô com o Flamengo e eu vou dar a vida pro Flamengo. E ganhar esse título internacional é surreal, tá ligado? A gente que é do cenário emulador, a gente sabe a importância. E ainda mais presencial, tá ligado? Tipo, Liga das Américas presencial, viado. É o sonho de todo time. Tipo, é o pico do emulador, tá ligado? É o melhor time da América, presencial. É, hoje a gente chegou a 200 mil pessoas nesse time. Então, agradecer a geral que torceu aí pelo apoio. O pessoal fora da safe também, surreal. Bravo. E outra, calma aí, só mais uma pergunta, a última aqui pro Tetezito. Cara, amoroso veio aqui, gastou, falou que tava empatado, acho que agora desempatou e solta todo o teu sentimento aí, Tetezito. Não, amoroso é um grande amigo, tudo faz parte do show, mas a gente começou o ano como o melhor time do ano e vamos terminar como o melhor time do ano. Aí. Independente se tiver Esmeralda semana que vem ou qualquer campeonato, eu acho que esse ano a gente termina como o melhor time do ano, sim. E é uma honra fazer parte desse elenco e fazer parte aí de um time que é campeão da América, de desacreditados pra campeão da América, a gente foi feito de chacota várias vezes. Ah, Space, hoje vai ter Space, mas pra comemorar. Então, torcida do Flamengo, essa é pra parabéns, vocês. Parabéns. E ó, Savitar, é dele, mano, aí, é homenagem, bravo, é dele. Bravo. Tamo junto. Tá aí, galera, então, obrigadão os meninos do Flamengo, a gente vai encerrar todo mundo junto. É, só agradecer também, eu avejei os meninos aqui, dizer que a LDA foi maravilhosa. Agora, eu tô desacostumado, que agora eu vou querer uma estrutura dessa toda a vida. Acho que o homem quer falar. Quer dar um recado? Mano, só quero deixar aí agradecer a torcida mesmo, que tava torcendo por nós aí. Mano, meu time é o melhor,
E torça por nós amanhã também, tamo junto. Aí, boa. Rapaziada, então é isso. O Bora da C vai ficando aqui. Obrigado demais, todo mundo que participou, que chegou. Flá campeão da LDA, América. Tamo junto e a gente volta aí em breve. Valeu, tchau, tchau, produção. Terra!